Olá, tudo bem? Hoje, 30 de julho de 2021, 10 horas e 2 minutos, começamos a quarta edição do Encontros Online no Hemocentro. Esta é a 12ª palestra desses eventos e hoje vai tratar de um assunto sobre a LGPD. Nos dois blocos, nos dois programas anteriores, foram abordados os aspectos jurídicos. Agora, o Wilson Góes, que é um especialista na área, vai falar sobre a tecnologia da informação e tecnologia de segurança para se adaptar à LGPD. O Wilson, o Góes, como a gente chama, ele é graduado em matemática, pós em análise e projeto de sistemas, mestre em saúde da comunidade, tem o certificado em engenharia de requisitos e testes de software, professor do Centro Universitário Moura Lacerda, escritor da editora Nova Tech e líder de projetos do Hospital das Clínicas da Faculdade de Ribeirão Preto, da USP. O assunto de hoje, então, é tecnologia da informação, tecnologia de segurança e como as empresas devem fazer para se adaptar a essa realidade que já existe, mas que a partir de 1º de agosto ela ganha uma fase maior. As empresas que não se adaptarem, as empresas que cometerem deslizes, poderão arcar com multas que vão de 2% do faturamento até 50 milhões de reais. Wilson, tudo bem? Tudo bem? Bom dia a todos. É um prazer estar com vocês. Muito obrigado pelo convite. Espero contribuir aí com esse ciclo aí de palestras online. Você está falando com vários hemocentros do Brasil, certamente esse número vai aumentar ao longo da palestra, e a partir de agora você fica à vontade para contar para a gente o que é que deve ser feito para que as empresas, os hemocentros, possam se adaptar a essa nova realidade. Boa palestra! Obrigado. Vamos lá, senhores, senhoras. Bom, a nossa ideia aqui é dizer para vocês sobre a LGPD, mas eu vou tentar tirar um pouco aquele foco mais chato, mais burocrático da lei e tentar trazer para o nosso dia a dia, né, nas nossas organizações, Hemocentro, Hospital das Clínicas, Faculdade de Medicina, enfim, onde nós possivelmente estamos alocados, né? Também vou tentar olhar do ponto de vista da nossa vida pessoal, o que que vai mudar, né? Nós vamos falar também um pouco de segurança da informação, porque sem segurança da informação não existe a privacidade de dados, portanto, não pode ser implantada a Lei Geral de Proteção de Dados se você não fizer um dever de casa anterior, que é trabalhar a segurança da informação. Um assunto bastante chato, indigesto, que a maioria das pessoas não gosta por desconhecimento, mas que definitivamente tem que fazer, já faz parte e cada vez mais vai fazer parte da nossa vida. Então, são esses os aspectos aí que nós vamos trabalhar aqui durante esses minutos que estaremos juntos. Nós vamos começar com o problema, né? E esses problemas, eles não são só das nossas organizações, eles são nossos como membros dessas organizações. Vocês vão ver durante a palestra que existe ainda, devido à imaturidade dessa lei, né? Vários aspectos, várias opiniões divergentes sobre a aplicação de multas. Será que essa multa pode ser aplicada a nós, funcionários? Será que essa multa vai ser só aplicada às nossas instituições? Existe uma divergência muito grande, né, de diferentes legisladores. Isso é muito comum no Brasil, né? E isso nos remete a preocupações, né? Alguns dizem que quem vai ser multado são as nossas organizações, outros dizem que não, que isso pode ser transferido para nós. Existem também falhas ainda na interpretação de quem é o operador do dado, de quem faz o tratamento, e isso tudo leva a uma insegurança jurídica muito grande que nós temos que estar atentos. Ou seja, se as nossas instituições forem multadas, elas podem
sim, né? Se você lê literalmente a lei, se voltarem aí contra nós para ressarcimento de algumas despesas no âmbito administrativo, civil e até criminal. Então, peço a atenção de vocês para esses dois aspectos aí, principalmente, mas tem muitos outros aqui que nós vamos abordar. Então, vamos começar a pensar do interesse, de qual interesse que as pessoas têm em colocar a mão nos nossos dados. Quanto vale os nossos dados, né? A gente não para pensar nisso, né? Mas o Facebook sabe, o Google sabe, a Apple sabe, ou seja, as empresas de tecnologia da informação sabem o valor dessa informação. Isso há muito tempo, né? O Facebook sabe que, em média, no mundo, as pessoas se dedicam 40 minutos por dia para imputar, colocar, inserir informações naquela plataforma, né? E de graça, você não ganha nada com isso. Então pensa nisso. Algumas pessoas chegam a ficar 40 minutos imputando informações de graça, e a gente não faz isso para ninguém, mas faz para o Facebook. E isso tem valor. Nós vamos ver como que isso tem valor. O valor está no custo médio de um clique. Quando nós damos um clique no Facebook, isso para ele tem um valor de $1.75. O Google, esse valor é maior, né? Então vamos entender que essas empresas, elas são empresas que trabalham a informação, fornecem a informação que nós postamos nos seus sites para outras empresas, tá certo? No mercado negro, por exemplo, a nossa senha do Netflix, do Spotify ou do e-mail, ela vale em torno de $100. Por que que ela vale? Porque ela, de novo, é vendida no mercado paralelo, no mercado negro, né, para empresas que vão tentar usar essa mesma senha que você colocou nesses sites que eu me referi e vão tentar entrar com essa senha em outros sites que você tem acesso e que ela conhece. Por quê? Porque ela sabe que nós, rotineiramente, colocamos a mesma senha em todas as nossas contas de software, seja do banco e etc. Então, eles vão se valer dessa informação privilegiada. Quanto vale o reconhecimento facial do seu rosto? Já foi comprovado que para o Google vale $5, né? Ou seja, eles têm algoritmos que ficam captando nossos rostos e ficam trabalhando isso no desenvolvimento de plataformas de reconhecimento facial, né? E o objetivo aqui, de novo, é vender essas informações para empresas, né? O mercado americano, ele fatura em torno de $100 bilhões com essa publicidade gerada, não só por esses sites, esses são alguns dos principais, mas de outros sites do mundo. Como os nossos dados são capturados nesse mundo da tecnologia de informação, que nada é de graça? Nele, pessoal, a mercadoria somos nós. A mercadoria desse mundo é você, tá? Como você se porta, quais os dados que você posta, né? Quais softwares você usa. Isso indica se você vale mais ou menos para essa rede de captura de informações. Os dados que o Google coloca ou coleta sobre você se estendem do Gmail, né? O Google Maps, que ele quer saber onde você está, onde você circula, tá certo? Dispositivos Android, ou seja, o seu celular, de pesquisas na web, de alto-falantes inteligentes, ou seja, quando a sua família, você está conversando na sala e próximo de você tem um computador ou um smartphone, o Google está captando a sua conversa. Ele está tentando interpretar quais são as intenções. E ele, fatalmente, posteriormente, ele vai te mandar uma propaganda falando daquilo que você estava conversando naquele dado momento. Isso se você deu permissão para ele coletar suas informações via o que ele chama de alto-falantes inteligentes. Ele coleta dados dos seus hábitos de visualização de vídeo e muito mais, né? E
ele faz isso com um único interesse. Ele quer criar um mercado para a venda dessas informações. E esse mercado ele chama de mercado direcionado, porque ele sabe na frente de quais padarias você passa o dia inteiro, de quais mercados você passa o dia inteiro. Por quê? Porque você permitiu que ele visualizasse, né, o seu caminho. Quando você dá permissão para que o Uber acesse a sua localização, isso também pode ser revendido. Gravando mensagens no WhatsApp, você sabe que, e eu já falei anteriormente, que nada é de graça no mundo da tecnologia da informação. Quando você responde questionários nas redes sociais, a cada download que você faz de programas gratuitos, a gente não para para pensar que aquele software, o Baixa Aqui e outros, eles não têm nada de empresa que fornece software gratuito. Eles têm por trás empresas que vendem marketing, né? Então, nós somos canalizados a entrar nesses sites e o intuito deles principal é coletar nossas informações. Se você observar, quando você aceita, né, as políticas do Google, ele fala claramente para você que ele vai usar seus dados, né, de alguma forma. Inclusive, a maior multa que já teve na Europa foi uma multa aplicada nesta empresa, o Google, né? Bom, e principalmente fazendo cadastros em lojas físicas ou virtuais. Aí um grande perigo que a gente corre, por quê? Porque normalmente, grande parte dessas lojas físicas ou virtuais, elas não estão preparadas para a retenção dos nossos dados, né? Elas podem, às vezes, ser invadidas facilmente por pessoas mal intencionadas. Será que as organizações do mundo, elas cuidam e fazem uso correto de nossos dados pessoais? Eu vou dizer para vocês que com certeza não, né? Vocês estão sabendo já anteriormente, não vão ficar sabendo agora, que a partir do primeiro dia de agosto desse ano, né, as empresas vão começar a ser multadas. Isso não é verdade. Por que não é verdade? Porque as empresas já estão sendo multadas no Brasil, né, pelo PROCON, pelo Ministério Público, enfim, por outros órgãos de controle. Isso já está acontecendo, né? Nós vamos ver isso no decorrer desse nosso bate-papo. Em Portugal, um hospital ele foi multado em 400 mil euros pela lei deles, que é a GDPR. Na verdade, é um manifesto, não é uma lei, né? Essa foi a primeira multa da GDPR. Foi num hospital. Vejamos por quê. Ele não tinha documentos contendo a correspondência entre as nossas competências funcionais de usuários e os perfis de informações que nós tínhamos para acessar os sistemas, né? Ele também não tinha um documento definindo qual regra que você cria, que você tem, né? Isso tem que estar documentado para criar usuários. Simplesmente alguém chega na sua empresa com um crachá e já recebe direitos de usuários. Qual que é esse processo? Ele está documentado? Lá foram encontrados 9 funcionários técnicos que tinham nível de acesso reservado a um grupo de médicos. E isso resultou, né, na indiscriminadade, né, na indiscriminada possibilidade desses funcionários consultarem os prontuários, os processos clínicos de todos os usuários do hospital. Será que isso acontece conosco? Será que nós temos essas regras documentadas se a nossa Agência Nacional de Privacidade de Dados solicitar? São perguntas que nós precisamos responder. Lá havia ainda existência de credenciais de acesso que permitiram a qualquer médico, independente de sua especialidade, acessar a qualquer momento os dados dos clientes do hospital ou dos pacientes. Isto foi considerado como violando o princípio da necessidade de saber.
e o princípio da minimização de dados. Havia 985 usuários associados ao perfil médico, mas nos dados oficiais do Recursos Humanos, só 296 médicos naquele hospital. Ou seja, todos aqueles médicos que haviam deixado aquele hospital, eles não tinham, né, os seus perfis de acesso retirados do sistema de informação. A manutenção de perfis inúteis para médicos que não prestam mais serviços ao hospital. Será que isso acontece com as nossas instituições? Havia apenas 18 contas de usuário inativas e a última desativada foi em novembro de 2016. Ou seja, o incidente ocorreu em 2019. 3 anos, só 18 contas de usuário inativadas. Então, tudo isso gerou uma multa de 400 mil euros na ocasião, né? E aqui no Brasil? Isso aqui é recente, né? Isso aqui aconteceu, inclusive, comigo, né? Houve uma denúncia que, sobre o pretexto de realizar o recadastramento para obtenção de manutenção de descontos, a Raia Drogasil estava coletando nossos dados pessoais e a nossa biometria, né? Bem como a autorização para o tratamento dos nossos dados. Porém, ela disse, nessa ocasião, que a obtenção dos dados da minha biometria era somente para manter os meus descontos. Ela não me prestou informações dizendo que ela estava pedindo a minha autorização para coletar meus dados. Em tese, isso aparecia para o operador do computador da farmácia, mas não para nós. Resultado, uma multa de R$ 572 mil, com base na LGPD, que ainda nem começou a multar as empresas. A mesma coisa aconteceu com o Netshoes, né? Houve um vazamento de informações em janeiro de 2018, uma outra multa foi aplicada, né, pelo Ministério Público do Distrito Federal, que recomendou, e a empresa fez isso, né? Essa multa era de 1,5 milhão, ela baixou para 500 mil, porque a empresa seguiu à risca o que foi solicitado. E o que é solicitado para nós? Se houver um vazamento de dados, de alguma informação no Hemocentro, de alguma forma o Hemocentro, dependendo da gravidade, vai ter que ligar para todos aqueles usuários que tiveram seus dados afetados e comunicá-los desse vazamento de dados, tá? Dessa quebra de privacidade, né? Então, como a empresa cumpriu essa exigência, a multa foi reduzida de 1,5 milhão para 500 mil reais. O Banco Inter, ele foi multado em 1,5 milhões pelo mesmo problema. Porém, ele não comunicou às autoridades que esse vazamento teria acontecido. E aí, percebe que a multa dele foi 3 vezes maior do que aquela que aplicaram no Netshoes, que fez o que deveria ter sido feito. Avisou as autoridades do vazamento de dados e também os usuários. Isso está previsto na Lei Geral de Proteção de Dados. Mais próximo agora dos nossos dias aqui, em 30/9 aí de 2020, uma construtora famosa de São Paulo pegou o cadastro que ela tinha das pessoas que recentemente tinham adquirido os seus imóveis e compartilhou com outras empresas. Essas pessoas começaram a receber telefonemas de empresas, né, interessadas em decorar os seus apartamentos, em piso e etc., né? E um desses usuários ou desses clientes acionou a justiça. A empresa foi condenada a pagar 10 mil para ele,
né, de restituição aí pelo prejuízo, além de R$ 300 adicionais para cada outro contato que foi compartilhado com empresas do setor, né? Então, isso mostra que a LGPD já está ativa, independente, né, da sua entrada em vigor em 1º de agosto deste ano. Mas o que vai mudar com a implantação da LGPD? Muitas coisas, muitas. E é isso que nós vamos conversar a partir de agora, sobre essas mudanças, né? Como elas vão impactar o nosso dia a dia e vão impactar, nós vamos precisar tomar mais cuidado com aquilo que a gente faz, porque nós vamos poder e estaremos sujeitos a problemas, não tenham dúvidas, ou então nós ou as nossas organizações, né? Esse aqui já é um fato que não é novo, né? Eu tenho informações, já fiz cursos com empresas como, por exemplo, o Hospital Albert Einstein, Instituto Libanês, cursos de segurança da informação e LGPD. E nesses hospitais existe uma equipe de profissionais, enfermeiros, médicos e outros profissionais que não atuam nas suas áreas de formação e atuam simplesmente pesquisando as redes sociais para observarem o que nós, funcionários, estamos falando da instituição ou outras pessoas. E lá, no termo, no contrato dele de trabalho, existe uma cláusula nessas duas informações que, se você postar alguma informação relacionada às organizações e aos pacientes que estão ali dentro, a sua demissão por justa causa ocorre naquele exato momento, né? Então, essas pessoas, esse grupo, às vezes, de 3 ou 4 profissionais distintos, eles ficam monitorando as redes sociais dessas instituições. Bom, essa lei, ela coloca nós como o titular de dados, né? Então, sempre que nós formos pensar em segurança, sempre que nós formos tentar proteger, nós estamos tentando proteger os direitos de alguém. E esse alguém é o titular de dados, é o paciente, né? É aquele fornecedor nosso que, se for uma pessoa física, tem seus dados nos nossos sistemas, né? Então, nós temos que pensar sempre do ponto de vista do titular. Olhar se nós estamos trazendo algum prejuízo para ele, né? E o titular é uma pessoa natural, né? Que tem seus dados pessoais garantidos aí por direitos fundamentais de liberdade, de intimidade e de privacidade aí nos termos desta lei. Então, posto isso, o titular é a pessoa que deposita os dados dentro do hemocentro, dentro do hospital, dentro da universidade, dentro de qualquer empresa. Quais são os dados que a gente considera críticos dentro dessa lei e que, nas nossas organizações, eles existem em abundância? São os dados sensíveis, né? Que são origem racial, étnica, qual a nossa religião, a qual sindicato nós pertencemos, né? Os dados filosóficos ou políticos, dados genéticos, né? O Hemocentro quase não tem isso, né? Os dados biométricos, inclusive dos nossos funcionários, das nossas catracas de acesso ao refeitório, né? Filiação à organização de caráter religioso e dado referente à saúde ou à vida sexual, né? E esses são os dados considerados sensíveis. Não que os outros dados pessoais não sejam importantes, mas os sensíveis, obviamente, têm um maior impacto sobre as nossas vidas se eles vazarem de dentro das nossas instituições.
Quando que essa lei agora ela vai se aplicar? Quando a operação do tratamento seja realizada no território nacional, ou seja, se o Hemocentro estiver coletando dados aqui no Brasil, se aplica a LGPD. Se ele estiver coletando dados na Europa, se aplica a GDPR. Então, lembra, você sai de uma lei e você cai em outra. Nos Estados Unidos, já é uma outra legislação, que não é LGPD e nem a GDPR. A LGPD, se não sabe, ela foi derivada, ela foi baseada com várias customizações na Lei Geral de Proteção de Dados da Zona de Comércio Europeu, né? A atividade de tratamento de dados, então, além de ser realizada em território nacional, que está subordinada à LGPD, ela tem que ser uma atividade que tenha por objetivo a oferta ou fornecimento de bens ou serviços ou tratamento de dados de indivíduos que estão em território nacional. Os dados pessoais objeto do tratamento tenham sido coletados no território nacional. Então, a sua operação, né, tem que estar no Brasil, os dados coletados no Brasil, né, e a atividade tem que estar sendo oferecida para bens ou serviço, ou também para o tratamento de dados de indivíduos. Quando isso não se aplica? Para fins jornalísticos e artísticos, acadêmicos, para fins de segurança pública, defesa nacional, segurança de Estado e atividades de investigação e repressão de infrações penais. E por último, se você anonimizar os dados, ou seja, você coleta o meu registro no Hemocentro, meu nome, né? E aí você anexa a esses dois atributos que eu falei, meu registro e meu nome, uma série de informações, né, genéticas minhas. Mas você, de alguma forma, retira meu nome e retira meu registro, você anonimizou essas informações. Tá? Quando você faz isso, ou seja, você entrega para mim uma massa de dados do Hemocentro, com dados genéticos, mas que de nenhuma forma eles vão me remeter a alguma pessoa, a algum titular de dados, vamos chamar assim, você anonimizou os dados. Quando você fez isso, você saiu fora da aplicação da LGPD. Existem produtos no mercado que fazem isso, que quando você vai enviar um dado para um pesquisador, né, nem sempre é possível você anonimizar, mas quando possível, existem ferramentas no mercado que fazem a anonimização. Elas embaralham o dado de tal maneira que você não consegue dizer quem é o portador de uma determinada doença ou característica genética. E aí você está fora da aplicação desta lei. Bom, nós, como titulares, nós vamos ter que usar esses preceitos aqui, que são os nossos direitos que nós temos. Então, pensa lá, quando você vai lá na Vivo e compra lá um chip ou um plano, né, pós-pago, por exemplo, ou pré-pago, não importa, você faz um cadastro lá, tá? E você tem alguns direitos. E esses direitos vão variar de empresa para empresa, né? Você tem direito a ligar lá e saber e confirmar a existência do tratamento dos seus dados, né? Você tem que ter a possibilidade de acesso aos dados, ou seja, as nossas organizações estão preparadas para fornecer os dados quando solicitados num prazo de 15 dias? Se nós entrarmos em contato e pedir a correção de dados incompletos ou inexatos, isso tem que ser feito,
nós podemos solicitar anonimização, bloqueio ou eliminação dos nossos dados desnecessários, excessivos ao tratamento. Então vamos pensar assim, eu visitei o Hemocentro em 2010 e lá na portaria fizeram um cadastro meu. Será que esse dado está lá até hoje? Será que o Hemocentro segue uma portaria ou qualquer ato normativo que diga quantos meses ou quantos anos esses dados vão ficar lá e se eles podem ser apagados ou não, né? E por que que nós temos que fazer isso? Porque isto minimiza muito, né, o volume de dados que, se alguém invadir uma base de dados ou um computador pessoal seu, ele vai colocar a mão. Isso diminui muito a nossa pena. Então, nós temos que olhar para os nossos processos e atrelar nossas informações, quando possível, a uma tabela de temporalidade, ou seja, dados de cadastro para entrar no Hemocentro, por exemplo, ou em qualquer empresa, devem ser excluídos no prazo máximo de 6 meses. Né? E, repito, isso minimiza muito a chance de problema de alguém invadir e levar esses dados, né? E provocar, então, uma falha na privacidade do armazenamento da sua informação. Nós também temos direito aí no item 5, a portabilidade dos nossos dados. Eu posso ligar para a Vivo e dizer, olha, eu estou agora migrando minha conta para a TIM e eu quero que você faça a portabilidade dos meus dados, né? E também ela vai ter um prazo para fazer isso. Nós podemos ligar lá e dizer, olha, eu quero a eliminação dos meus dados pessoais. E aí, obviamente que em alguns hospitais, né, em algumas agências transfusionais, ou em todas, podemos dizer, nem sempre isso é possível. Vai existir uma lei superior à LGPD que vai dizer para nós, olha, para nós, que eu digo, para o titular de dados. Olha, titular, eu não posso apagar a sua informação porque eu estou submetido a uma lei que me obriga a preservar esses dados em papel por pelo menos 20 anos. Né? Ele vai ter direito a essa informação. Tá? Informação das entidades públicas e privadas com as quais o controlador realizou o uso compartilhado de dados, ou seja, se nós pegamos o dado do titular e enviamos para o DataSUS, ele vai saber. Ele precisa saber. Nós precisamos deixar claro isso nas nossas páginas, nos nossos sites. Né? E isso são informações que vocês vão ver mais à frente, que vão estar na sua política de segurança da informação. Minto, na sua política de privacidade de dados. Né? Informação sobre a possibilidade de não fornecer consentimento e sobre as consequências da negativa, né? Ou seja, algumas empresas pedem o consentimento nosso para armazenarem nossas informações. Isso deve ser evitado a qualquer custo. Por quê? Porque isso gera um trabalho adicional para as nossas organizações muito grande. Por quê? Porque esse cara que te deu, né, a opção de você reter e tratar os dados dele, ele fica livre a qualquer momento para revogar esse consentimento que está no item 9. Né? Então, nos nossos casos, eu estou dizendo o Hospital das Clínicas, Hemocentro, nós não vamos precisar pedir consentimento quando alguém vai fazer aí um ato de doação de sangue, por exemplo. Né? Isso provavelmente, ou com certeza, é o jurídico que vai ter que analisar e dizer se precisa de consentimento ou não. Mas, repito, essa não é uma prática que vai ser usada, por exemplo, no Hospital das Clínicas. Ele está, para fazer o seu tratamento de saúde, ele necessariamente precisa ter os seus dados cadastrados, né? Aqui, ainda no artigo 18, são estabelecidos alguns outros direitos, né?
que é o direito de peticionar em relação aos seus dados contra o controlador. Imaginem nós ou as nossas empresas, dependendo de quem está olhando isso, perante a autoridade nacional, ou seja, ele vai entrar no site da Agência Nacional de Privacidade de Dados e vai relatar que ele teve problemas com você, que você não forneceu os dados que ele pediu, que você não portou os dados que ele pediu, que você não apagou os dados que ele pediu em 15 dias e isso vai se voltar contra você. O titular pode opor-se ao tratamento realizado de dados, ele pode falar, não vou fornecer os dados. E aí, no nosso caso, por exemplo, no hospital, eu vou dizer para ele, olha, então, sinto muito, mas você não pode ser tratado aqui, porque é fundamental os seus dados para nós, por questões de segurança, né? Vocês sabem tanto quanto eu, né? E o titular dos dados tem direito a solicitar a revisão de decisões tomadas unicamente com base em tratamento automatizado. Ou seja, hoje se usam redes neurais, se usam robôs, que nós chamamos de Robotic Process Automation, para manipular os nossos dados, sem qualquer contato humano, né? Eu vou dar um exemplo claro para vocês. O Hospital das Clínicas tem uma página onde um médico vai lá e coloca uma radiografia de um paciente com COVID. Essa radiografia entra no sistema, através de inteligência artificial olha esta radiografia e diz para o médico: olha, o comprometimento desse pulmão é de 10, 25%, né? Para isso, essa ferramenta faz a anonimização dos dados. Ela, quando recebe os dados, ela descarta, se porventura vierem dados pessoais de um paciente, ela descarta. Faz o tratamento e devolve para aquele médico a informação, sem saber de quem se trata aquela informação. Ela simplesmente fala: olha, nessa radiografia, o comprometimento do pulmão é de 5%. Essa é a informação que ela dá. Então, como ela anonimizou os dados, ela não traz no cabeçalho dessa imagem ou no cadastro dessa imagem os dados do titular de dados, ela está fora da aplicação da Lei Geral de Proteção de Dados. O que eu estou dizendo é que a cada novo tratamento de dados que os emocentes forem fazer, vocês vão ter que acionar o grupo aí interno da LGPD para olhar, para fazer o estabelecimento aí, o preenchimento de planilhas ou de sistemas, do que é essa atividade de tratamento de dados e quais os riscos que ela traz para vossa organização. E isso necessariamente vai passar pela sua chefia principal, para ele autorizar ou não esse tratamento de dados. Então, vocês, a partir de agora, não deveriam colocar qualquer atividade de tratamento de dados em produção sem terem a autorização da autoridade aí, da instituição, dizendo: olha, eu concordo que este ou aquele tratamento de dados seja colocado em produção. Isso foi feito com esse site que eu acabei de falar aí para vocês, que foi implantado aqui na época da pandemia. Foi feita uma análise, né, das vulnerabilidades, etc., e dito: pode implantar ou não pode. Isso é uma recomendação do encarregado de dados. Mas quem disse se vai implantar ou não, não é o encarregado de dados, é o diretor da instituição. Bom, para coletar dados, você tem que se encaixar em uma dessas bases legais aqui, né? Ou seja, você tem que ter um consentimento meu, certo? Você pode coletar meus dados por uma obrigação legal. Ou seja, você está me vendendo um produto, você tem que saber meu nome, meu CPF, para emitir a nota fiscal. Então, eu não preciso pedir para você o consentimento para armazenar seus dados. Não. Isso é uma obrigação legal, eu tenho que ter o seu CPF e outros dados. Para execução de políticas públicas, o Ministério da Saúde não vai pedir autorização para ninguém, nem as prefeituras,
para a realização de estudos por órgãos de pesquisa, também não será necessário, para execução de contrato, para exercício regular de direitos, numa investigação judicial, também não vão pedir para nós, para o consentimento, para tratar os nossos dados, para proteção à vida, no nosso caso, não tem que ter um consentimento, né? Para tutela à saúde também não precisa de um consentimento, mas repito, isso não são técnicos e administradores que decidem, isso tem que ser revisado pelo seu departamento jurídico, tá? Para atender aos interesses legítimos do controlador ou do terceiro, ou seja, você coloca uma série de câmeras aí e você tem um interesse legítimo. Você precisa dizer qual é esse interesse legítimo. Você precisa fazer, então, o registro dessa atividade, das câmeras, para que elas estão aí, quais dados elas coletam, quanto tempo essas imagens são armazenadas, e, se possível, colocar avisos, né? Dizendo, olha, eu estou monitorando a partir de agora para essa e essa finalidade. Esses são meus interesses legítimos, né? E para proteção ao crédito também. Essas são as bases que nós sempre precisamos perguntar para o jurídico. Para esse tratamento que eu vou implantar, qual dessas bases legais eu uso, né? Bom, aqui é a estrutura que a Agência Nacional de Proteção de Dados, a ANPD, ela propôs. E além dos problemas que eu já citei aqui, tem problemas que afetam principalmente nós. Ou seja, pensa que tem numa ponta o titular de dados, que pode ser um paciente, pode ser um funcionário, né? Ou seja, nós guardamos informações sensíveis dos nossos funcionários. Vocês já viram que a biometria é uma delas, né? Se esse conjunto de biometrias falhar ou for acessado indevidamente, nós vamos ter problemas, né? Porque eles podem ser vendidos aí para pessoas ou para empresas no mercado negro. Então, foi criada a Autoridade Nacional de Proteção de Dados, que disse, olha, existe um tal de controlador, então vamos pensar no caso de vocês, que vocês são o controlador, e vocês vão ter que ter aí a figura de um encarregado de dados, né? Ou seja, alguém vai ter que ser nomeado, vai ter que aparecer lá no diário oficial, vai ter que estar lá na sua página, que fulano ou fulana de tal é o seu encarregado de dados. Na Europa, ele se chama diretor de proteção de dados. Aqui, ele foi batizado de encarregado. Mas, voltando ao nosso problema inicial, quem é o controlador? Será que é o Hemocentro, ou será que são as pessoas que estão aí dentro? Isso ainda pauta aí uma grande insegurança jurídica. Então, vamos ficar atentos. Quem são os operadores? Ou seja, para quem nós mandamos essa informação? O Hemocentro coleta, portanto, ele é o controlador, e aí ele compartilha com o DataSUS, ele compartilha com a Regional de Saúde, e ele compartilha com o Hospital das Clínicas, ele compartilha com a Prefeitura, esses são os operadores. Você tem algum contrato com a Prefeitura ou com o Hospital das Clínicas para esse compartilhamento? Se não tem, o seu jurídico tem que ser acionado para observar isso. Não é simplesmente compartilhando o dado e achar que está tudo bem, né? Aqui, por exemplo, foi feito uma portaria, né, ou algo similar, para o compartilhamento de dados do Hospital das Clínicas com a FAEPA. Isso vai ser feito com a Faculdade de Medicina, inclusive, né? Vai existir um contrato para esse acesso às informações que são geradas aqui dentro, tá? E quando que você é o controlador? Quando você diz que dia esse dado é coletado, como ele é coletado, aonde ele é coletado. Quando você faz isso, você é o controlador, né? O operador, por exemplo, é o DataSUS. É aquele que recebe
a sua informação por uma outra finalidade, né? Então, nós temos que ficar atento, porque a LGPD diz que o operador é toda pessoa natural. Opa, olha nós aí, ou jurídica, as nossas empresas, de direito público ou privado, que a realiza o tratamento de dados pessoais em nome do controlador. Então, parece aí, por essa, fica muito claro aí para mim, pelo menos, essa é a minha opinião, que eu sou um controlador aqui dentro. Mas o Ministério Público do Estado do Rio Grande do Sul, por meio de um provimento, ele definiu que seriam considerados operadores todos os seus membros, servidores e, inclusive, estagiários. Olha aí. Já o Tribunal de Justiça do Distrito Federal e dos Territórios foi além e, mediante uma publicação em setembro, apontou que o presidente do tribunal é o controlador, os vice-presidentes e o corregedor de justiça como controladores adjuntos e, por fim, os funcionários e demais colaboradores e terceiros contratados, esses como operadores. Por outro lado, o Tribunal de Justiça de São Paulo considerou que apenas são operadores e prestadores de serviços, né? Aquelas empresas operadoras ou prestadoras de serviços de tecnologia da informação e comunicação. Então, gente, está feita aí, né? Um grande problema está posto aí. E aí nós podemos fazer parte dessa confusão que está estabelecida aí, né? Se nós também somos controladores ou operadores, ou se não, ou não, se é só o Hemocentro que é. Aos que julguem o debate como uma mera divergência doutrinária, sem efeitos práticos, cabe um alerta. A opção, por um sentido ou por outro, provoca uma série de consequências na própria implementação da LGPD, ou seja, nós, HC, Hemocentro, Universidade de São Paulo, nós precisamos definir para nós quem é o operador. É o HC, é a FAEP, é o Hemocentro, ou não? São os funcionários. Porque se nós não fizermos isso, nós vamos fazer toda uma aplicação, toda uma adequação à LGPD para um ente e pensando em outro. Então isso precisa estar muito claro para nós. Não sei se sempre isso está muito claro, né? Por outro lado, vale lembrar que o artigo 42 da LGPD prevê que tanto o controlador como o operador, eles são obrigados a reparar os danos decorrentes da violação à legislação de proteção de dados. E tem um parágrafo que define que o operador será responsável solidário quando não observar as obrigações impostas. Então pensa que você é o controlador, você manda a informação para mim como operador. Se houver um vazamento, os dois, né, vão ter problemas e vão responder aí no âmbito da justiça ou da autoridade nacional, né, de privacidade de dados. Sendo assim, ao enquadrar os servidores ou empregados como operadores de dados, ambos seriam igualmente responsáveis pelos danos sofridos pelo titular de dados, né? Nós precisamos nos preocupar com essas divergências aí doutrinárias, tá? O funcionário pode ser multado ou somente a organização, né? Vamos ver a opinião aqui. Olha, essas são as advertências. Uma simples advertência pedindo medidas de correção, uma multa simples, uma multa diária, e essas multas podem chegar de 2% do faturamento a 50 milhões de infração, né? A LGPD diz que ela pode só publicizar a informação que houve vazamento de dados da sua empresa e exigir que você comunique às pessoas. E pode também bloquear os dados pessoais, né, que você faz uso, né? Essa matéria, então, tá sendo discutida, ou foi discutida, em vários pontos. Eu peguei aqui um deles, que é no portal Consultor Jurídico, né, em que é previsto aqui, no parágrafo 3º do artigo 52 da LGPD, a possibilidade de penalizarmos
os servidores públicos responsáveis pelo vazamento de dados na esfera criminal, mas também a gente sabe que na civil pode ser administrativa, e sob a ótica da improbidade administrativa. Então, nós temos um problema aqui, né? Já a Controladoria Geral da União ressaltou outro ponto muito importante, que é a teoria do órgão segundo o qual toda atuação do agente público deve ser imputada ao órgão que ele representa, ou seja, a pessoa jurídica para a qual trabalha, e não a sua pessoa. Então já é uma opinião totalmente diferente do que diz a LGPD. A despeito dos fundamentos elencados, é fato que ainda não existe um consenso sobre o tema, o que gera uma insegurança jurídica em um ambiente novo, perigoso, né? Onde todo mundo está correndo para adaptar os seus processos e onde os hackers estão atuando constantemente. Bom, o que as nossas organizações, o que nós principalmente temos que fazer, tá certo? Para se livrar desse problema, pelo menos minimizar esse problema. Nós temos que criar um grupo de trabalho para adequação à lei. E esse grupo tem que ter o jurídico, tem que ter os recursos humanos, tem que ter as áreas de negócio, as áreas administrativas, o grupo de tecnologia da informação. Ele não pode ser conduzido somente pela equipe de tecnologia, pelo jurídico. É um grupo multidisciplinar que tem que estar trabalhando, né, sobre a LGPD. Você tem que obrigatoriamente nomear um encarregado de dados, tá? Isso deve estar lá na sua página. Eu trouxe aqui um exemplo do Sebrae, né, onde ele nominou as pessoas e ele deu e-mail. Caso eu precise de alguma informação, eu vou entrar em contato direto com esses encarregados de proteção de dados, né? Que ele chama de DPO, ali, Data Protection Officer, que é a denominação vinda da GDPR. Você precisa criar um canal de comunicação com o titular de dados no seu site ou via telefonia, né? Ou via algum app que você tenha, certo? Isso não importa. Aqui eu trouxe um exemplo, um canal de comunicação muito simples, onde eu entro, preencho e envio a solicitação para ser tratada pelo encarregado de dados, né? Que anteriormente foi nomeado aqui, né? Você precisa, então, criar e revisar seus contratos. Isso é um trabalho intenso do jurídico, onde ele vai revisar todos os contratos que envolvem acesso a dados pessoais sensíveis ou não, e vai colocar cláusulas nesses contratos, que são basicamente essas que eu estou colocando aqui, qual o papel de cada parte nesse tratamento, definições sobre a LGPD, exigência de obrigação a respeito de LGPD. Isso já está ocorrendo aqui. Quando nós estamos firmando o contrato, as empresas já estão questionando sobre os nossos programas de adequação à LGPD e às vezes até se recusando a fazer contrato se nós não estivermos abordando isso, né? Limitação de uso para finalidade específica, ou seja, para que você pode usar aquele dado que foi obtido a partir daquele contrato, se você pode ou não compartilhar isso com terceiros, no Brasil ou no exterior, né? Se você tiver um vazamento, como que você tem que notificar a agência nacional e aloca responsabilidades para as partes, né? Essas são as informações mínimas que vão ter que estarem presentes aí nos seus contratos a partir de agora, né? Nós vamos precisar também criar uma política de privacidade de dados pessoais, né? Várias empresas já têm, onde no seu site você vai dizer como os dados das pessoas são coletados, com quem eles são compartilhados, para que que nós coletamos seus dados, por quanto tempo ele é guardado, como você trata ele, como você protege ele e onde eles estão armazenados, né? É o mínimo que você pode fazer. E algumas empresas já estão aí com as suas políticas postadas nos sites, algumas em forma de texto, outras muito bem feitas, com vídeos, né?
dividiram aí a política em vários vídeos, aí você entra e assiste as pessoas falando de como os dados estão armazenados, onde estão, para que que os dados são coletados, algumas políticas muito interessantes. Isso vai ser obrigatório, né? E aqui entra o maior trabalho, um dos trabalhos mais intensos aí que vocês vão ter, que é mapear todas as atividades de tratamento que vocês têm. Vocês sabem melhor que eu, quando eu entro, vou fazer uma doação de sangue, eu já tenho um tratamento de dados, né? Quando você coleta os meus dados como pessoa, como titular de dados, né? Meu endereço, meu telefone, etc, etc. Aí eu passo por uma série de processos anteriores da coleta, necessariamente. E nesses pontos, dados sensíveis meus são coletados, né? E esses são alguns dos processos que vocês têm. Vocês vão ter aí umas centenas de outros processos, ou até milhares de processos que tratam dados pessoais, né? Por exemplo, dentro do recurso humano, vocês vão ter, no mínimo, 100, 200 atividades que tratam dados pessoais. Elas vão ter que ser mapeadas, uma por uma. Elas vão ter que ter nome, elas vão ter que ter quais os dados são tratados. Então, já existem planilhas aí, né? O próprio governo federal disponibiliza uma planilha para você fazer isso. E aí você vai colocar um identificador, o nome da atividade, por quanto tempo será realizado esse tratamento, você vai preencher essa planilha. Isso aqui é um trabalho gigantesco que nós já estamos fazendo aqui e que todas as organizações vão ter que fazer, né? Ou seja, nossas empresas têm várias atividades de tratamento de dados, mas nós não conseguimos dizer quantas, né? E não temos isso cadastrado, né? Documentado. Nós vamos ter que fazer. Depois de mapear esses dados, vem um outro trabalho homérico, que é elaborar os relatórios de impacto à proteção de dados pessoais. Eu vou olhar cada uma dessas atividades aqui e vai, do ponto de vista aí de segurança, de privacidade, dizer, por exemplo, lá para o seu RH, para que você está coletando no momento da inscrição do candidato à opção sanguínea dele? Ah, estou coletando porque é uma informação que eu vou querer ter posteriormente. Não, mas para esse momento, você precisa saber dessa informação, né, a qual partido ele pertence, qual opção sexual. Estou dando exemplos aí esdrúxulos, mas vai ter que haver entre vocês esse questionamento. Você não precisa só do e-mail da pessoa e telefone para entrar em contato? Será que nesse momento você precisa do endereço dela? Ah, mas qual o problema de eu coletar o endereço? Olha, se houver uma invasão nos dados, quanto mais dados forem coletados, maior vai ser o problema para a nossa instituição. Então, nós temos que coletar o mínimo de informações necessárias para aquele momento, e não mais que isso, né? Repito, todos esses relatórios vão ter que ser recomendados pelo seu encarregado de dados, que a gente viu lá atrás, e vão ter que ser assinados pelo diretor da organização sua, para que essa atividade de tratamento seja colocada em produção. Então tem aquilo que é novo e tem aquilo que é retroativo, que vocês já têm. Essas aqui são algumas das informações que vocês vão preencher nesses relatórios, né? Tá? Identificar medidas para tratar o risco, avaliar o risco que você está submetendo o paciente ou o seu funcionário, né? Aprovar esse relatório, manter uma revisão, né, anualmente, aí no mínimo renovar ele, identificar o seu encarregado de dados que avaliou esse relatório, né? E aí, gente, nós falamos até agora em privacidade de dados, que é o nosso lado direito da balança aí, mas, repito, se vocês, se as organizações, se nós não investirmos em segurança da informação, sinto muito, não existe privacidade de dados sem segurança da informação. A segurança da informação nasceu primeiro que a privacidade de dados. Então, extra, tudo que eu falei sobre o que vocês têm que fazer sobre privacidade de dados, existe um outro programa, um outro projeto,
que é relacionado, repito, à segurança da informação. Ou seja, você vai ter que ter bloqueios na entrada da sua rede. Ou seja, você vai ter que ter equipamentos que a gente chama de firewall, né? Que é a primeira linha de defesa aí do Hemocentro. Ou seja, a sua rede internet não pode estar ligada direto à rede do Hemocentro, rede lógica interna. Você tem que ter um componente chamado firewall, que é um cara que limita as conexões, né? Não só de fora para dentro, mas de dentro para fora. Ele diz também quais sites você pode navegar, né? Então, é fundamental a implantação desses equipamentos. É fundamental que nós tenhamos uma política de segurança da informação. Nós falamos anteriormente da política de privacidade, mas nós temos que ter também uma política de segurança da informação. Isso tem que estar claro para nós. Como é que o usuário pode obter acesso remoto ao Hemocentro? Como são criados os e-mails? Quando eu saio do Hemocentro, eu posso ter direito às informações do meu e-mail corporativo? Ou não? Eu saí, essas informações vão ser apagadas? Elas podem ser auditadas pelas equipes de auditores do Hemocentro? Eu posso trazer meu computador pessoal e usar ele internamente? Ou não? E se eu trouxer, que antivírus que eu tenho que colocar nele? A qual política eu tenho que me meter? Para eu ter acesso à rede sem fio do Hemocentro, o que eu tenho que fazer? Né? Eu posso instalar hardware e software dentro do Hemocentro ou não? Acho que não. Então, nós vamos ter que criar essas políticas, divulgar, e não só divulgar. As pessoas vão ter que assinar para não alegarem no descumprimento que desconheciam essas normas. E aqui estão algumas políticas. Tem uma dezena de outras políticas que eu não coloquei aqui. Nós vamos ter que atualizar os nossos programas de computadores constantemente, né? Ou seja, atualizar os nossos sistemas operacionais, os nossos antivírus, né? Por quê? Porque é através dessa desatualização que os nossos computadores são invadidos, né? As nossas estações, todas elas possuem antivírus. Eles estão programados para diariamente combater as ameaças, né? Nós temos sistemas operacionais nos computadores muito obsoletos, né? Tá certo? Ou não? Os nossos sistemas operacionais, o Windows, são todos o Windows 10. Ou não, você tem sistemas operacionais que já não são mais recomendados pela Microsoft ou qualquer outra empresa, né? Nós vamos ter que treinar as pessoas, porque, repito, é um assunto chato, segurança da informação, privacidade de dados, e isso nós já estamos fazendo, né? Nós já estamos com mais de 80% dos nossos funcionários treinados sobre LGPD, né? Através de uma plataforma onde eles estão sendo obrigados a entrar e fazer o treinamento para entender o que é a LGPD. Nós vamos ter que implantar sistemas de gestão de identidade e acesso, ou seja, toda pessoa que entra no Hemocentro, ela é cadastrada no Recursos Humanos, e aí o sistema de gestão de identidade vai lá, pega essa pessoa, vê qual a função e o local de trabalho dela, e automaticamente atribui direito aos sistemas de informação do Hemocentro, cria usuário da rede sem fio, cria e-mail para essa pessoa e registra tudo isso, loga tudo isso. E do mesmo modo, quando essa pessoa for desligada da instituição, essa ferramenta volta, retira os direitos, de novo faz os logs, né? E deixa, então, a sua base de dados sempre atualizada. Nós vamos ter que investir na construção de data centers externos ou internos, né? Ou na locação de um data center externo, ou na melhoria dos nossos data centers, com proteção a incêndio, com proteção a falhas de energia,
né, com pisos elevados, com gases que podem apagar incêndios, com paredes corta-fogo, onde nem a tiro a pessoa consegue invadir esse data center, né? Então, essas são medidas que estão sendo aplicadas, vão ser aplicadas, né, num outro programa que trata de segurança da informação e não tem a ver com LGPD. Bom, era esse o nosso bate-papo. Eu espero que você que tenha contribuído aí com as necessidades de vocês e eu estou aí aberto a perguntas que se façam necessárias. Muito obrigado aí, pessoal, pelo tempo, pela compreensão, pela parceria. Wilson, obrigado. Estou aqui procurando algumas perguntas que foram feitas. Sim. Deixa eu ver aqui a primeira. Quem fez a primeira aqui? Bom, enquanto eu procuro aqui, eu falo, vou contar para vocês aí também que eu fui na farmácia que você falou, na Droga Raia ou Drogazil, não me lembro, e mandaram passar o dedão lá para fazer a biometria para ganhar desconto. Eu embarquei Sim. nessa também, viu? Exatamente. Não está valendo mais isso ou ainda continua valendo? Ainda não foi proferido ainda o que vai ser feito com aquela informação. Mas provavelmente eles vão continuar com a informação, mas vão ser multados. Mas brasileiro, assim como você, Marcos, assim como você, brasileiro é muito bonzinho, né? Eu, sabendo de tudo que estava sendo feito ali, fui lá e consenti com a captura dos meus dados também, tá? Vou lá, vou passar de lá agora, vou assinar um documento. Quero que exclua todos os meus dados. Né? Exatamente. Ô, Góes, a Rudilene Zanúcio, eu não sei de qual hemocentro a Rudilene é, ela diz aqui, no caso de dados coletados aqui no Brasil, porém armazenado por empresas estrangeiras, ou empresa estrangeira, nesse caso, cabe a LGPD? Olha aí. Você coletou o dado aqui, a pessoa estava aqui, né? Então, ó, a pessoa tem que estar no Brasil, fisicamente, perfeito? O dado tem que ser coletado por uma atividade que estava sendo executada aqui, né? Então, vamos pensar que nós criamos alguma atividade que não é uma atividade de pesquisa, não é uma atividade científica, mas é uma atividade de rotina do hemocentro. Então, o dado foi coletado aqui e armazenado aqui. Se é este o caso, LGPD. Quando esse dado é enviado para uma empresa estrangeira, ele vai ser armazenado lá. Lá esse dado está sujeito, se for na Europa, à GDPR. Se for nos Estados Unidos, já é uma outra legislação. Então, o seu jurídico aí vai ter que olhar sobre esses três aspectos aí. Você está mantendo o dado aqui? Tu, normalmente você vai manter. Você não vai descartar porque você mandou para lá. Então, aplicação da LGPD aqui. E quando esse dado foi para lá, aplicação, no caso, se for para a Europa, da GDPR. E uma outra coisa que o jurídico vai ter que ficar atento. Existe um contrato, né, para esse compartilhamento que diz quais são as responsabilidades de um e de outro. Se não houve, ele tem que ser feito, se não houver. Você não é jurista, advogado, você é um engenheiro, especialista na área de segurança da informática, mas tem a pergunta do Alan aí. Você pode ajudá-lo? Com certeza. Como faço caso haja uma violação dos meus dados para acionar judicialmente? Qual é o órgão competente? A primeira coisa, né, é ir na Autoridade Nacional de Proteção de Dados. Existe já um site da ANPD que você pode peticionar contra mim ou contra uma empresa pelo mau uso, né? Não só pelo mau uso, mas dizendo para
autoridade nacional, olha, eu solicitei que a Vivo fizesse a transmissão dos meus dados para a Claro, isso já faz 30 dias, ela não fez e não se pronunciou, ponto. Você vai lá direto na Agência Nacional de Proteção de Dados, esse é o primeiro caminho, mas, contudo, todavia, o que está acontecendo aqui? As pessoas estão acionando o PROCON, estão acionando o Ministério Público. Isso até antes de entrar em validade a Lei Geral de Proteção de Dados. Então, qualquer um desses caminhos está aberto a você, seja o PROCON ou seja a Agência Nacional de Proteção de Dados. Tá? Pode usar qualquer um que todos estão valendo. E esse aí é um grande problema que eu vejo aí nas discussões que a gente tem tido com os nossos advogados, né? Tem múltiplos canais aí. A Renata Rizzo, ela parabeniza você pela apresentação e faz a pergunta. Como saber se nossos dados estão sendo utilizados para outro fim? Da mesma forma, como saber se os dados de nossa empresa estão sendo utilizados para fins incorretos? Ela puxa aqui na memória o exemplo que você deu da Netflix. Tá. A partir de agora, isso é uma cultura nossa, né, pessoal? A gente vai lá, entra no site, não lê a política, a gente corre a tela até o final e mete o dedo lá e aceitei, não é isso? Perfeito. Aí tem uma primeira observação aí. Se vocês fizerem um site desse, vamos fugir um pouco do exemplo da Netflix, eu estou aproveitando aí. Vamos pensar que o Emocentro faz um site em que eu tenho que concordar com a política que está sendo ofertada a mim ali. Vocês têm que tomar cuidado pelo seguinte, o botão do sim não pode vir já na cor pressionado lá. Você tem que trazer dois botões, o sim e o não. Tá? Os dois têm que estar na mesma condição. Você não pode me induzir a clicar no botão sim, porque senão você vai ter problema. Tá? Uma outra coisa é, nós vamos ter que ler a política. Então, no caso da Netflix, se você estiver assinando hoje, no momento de assinar, você vai ter que ler antes de assinar, e lá tem que estar, né, a política de privacidade, ou seja, qual o tratamento que eles vão fazer com os seus dados. Bom. Se você não fez, porque você já tem uma assinatura de longa data, você pode entrar no site deles e, como eu disse, nós vamos ser obrigados a ter a nossa política lá. Né? E aí eu posso ir lá e ler e ver para quais finalidades ele está tratando o meu dado. E aí, se eu não concordar com isso, né, eu vou, no caso da Netflix, ter que acionar a lei norte-americana. Porque isso se ela não tiver um escritório aqui no Brasil. Mas como eu estou no Brasil, ela coletou meus dados aqui no Brasil, né? Aí eu vou acionar ela através da Autoridade Nacional de Proteção de Dados. Então, assim, nós vamos ter que confiar. Eu vou ter que confiar na política que o Emocentro colocou lá no site dele e vou ter que confiar na política que a Netflix colocou no site dela. Seja no momento da assinatura que eu dei, ou seja no momento que, posterior, eu fui lá recorrer à política e li. Posteriormente, algum outro expert ou alguma outra empresa pode denunciar o Netflix por estar comercializando as nossas informações, e aí sim nós vamos poder acioná-los judicialmente via a Agência Nacional de Proteção de Dados. No primeiro momento, eu vou ter que confiar na política dele que está lá no site, tá? Wilson, mas pela tua experiência, porque tudo que você vai fazer hoje, não só nas redes, no mundo da informática, do computador, aí, todos os sites que você vai entrar, blogs, sites de compra, enfim, você tem que ir lá que concordar com aquela política. Você não tem opção, se você não concordar com algum item, você não acessa, é isso? É assim que vai ser... O procedimento vai ser esse a partir de agora, ou já vem sendo assim? Concorda ou não concorda e cai fora? É essa mesmo a tônica, né? Mas, assim, eu vou contar um caso para vocês aqui que é meu, tá?
refinanciamento com juros para 1,2. Isso foi benéfico para mim, muito benéfico, né? A parcela caiu aí muito. Porém, eu fui coagido, no momento de assinar o contrato, eu fui coagido, e aí, de livre e espontânea vontade, eu aceitei essa coação. Tá? Como que isso ocorreu? Quando eles me mandaram o contrato para assinar, ele veio de maneira eletrônica, e num dado momento ele me perguntou assim, ó, eu estou te dando um cartão de crédito do banco XYZ. Eu não pedi esse cartão. Tá? Eu não queria esse cartão. Eu poderia ter parado a transação que eu estava fazendo, ter printado essa tela, e nós temos que ter cuidado com esse print de tela, pessoal. Tá? O que nós fazemos aqui quando nós temos algum problema? Marcos, por exemplo, foi lá, fez uma difamação do hospital. O que a gente faz? A gente printa essa tela, vai lá no cartório, fala para o cartorário, faz uma ata aí e registra que nesse dia você viu esta informação na web. Ele vai lá, faz esse registro, e como ele tem lá uma fé, né? Isso fica registrado lá. É esse documento que eu vou colocar nos autos do processo. Que a gente tem visto aí, que quando você dá um print na tela, incorpora isso no processo, alguns juízes não aceitam, porque eles dizem, olha, essa imagem pode ter sido alterada no Photoshop. Tá? Então tem que tomar cuidado com isso. Voltando ao meu caso, eu não fiz isso. E como eu não fiz, eu concordei com aquilo. Mas eu poderia ter me negado a assinar e ter recorrido judicialmente desta venda casada que foi feita. Tá? Então é assim mesmo, Marco. Ou vai aceitar com os prejuízos e malefícios que ele está colocando ali ou não. Mas em alguns casos, tem venda casada. E aí você não aceita e submete isso aos órgãos de controle. Que aí essas empresas vão ser penalizadas, com certeza. E o seu direito vai ser atendido, tá? Ok. Aproveitando mais da sua experiência, não só no Hospital das Clínicas, mas também como professor e um especialista nessa lei, a Maria de Fátima, que é ouvidora, se não me engano, no Hemocentro de Pernambuco, nesse grupo de trabalho, a ouvidoria do órgão deve fazer parte? Eu diria que sim. Eu diria que sim. Por quê? Porque lembra que eu falei que nós vamos ter que ter um canal de comunicação, né, entre o nosso titular de dados, que, na maioria das vezes, é o nosso paciente. Né? Então, aqui em São Paulo, já existe aí uma movimentação, eu já vi isso, isso não foi concluído ainda, mas existe aqui um portal do Governo do Estado de São Paulo de ouvidoria. A ideia do Governo do Estado de São Paulo é que a comunicação com o titular de dados, que ora ele é chamado de paciente, porque ele está fazendo uma crítica, uma sugestão aos nossos serviços prestados, né? Via ouvidoria. A ideia do governo de São Paulo, repito, não foi implementada ainda, mas a ideia não é ruim, é ao invés de criar um canal novo de comunicação, fazer pelo canal da ouvidoria. Né? Ou seja, eu, titular de dados, com a minha fantasia agora de titular de dados, não de paciente, preciso de alguma coisa, eu vou entrar pelo canal da ouvidoria. Então, eu acho muito salutar que a ouvidoria esteja nesse processo. Até porque eu não vou conseguir limitar, né, as tratativas do meu titular de dados somente via um mecanismo. Ele, às vezes, vai poder entrar via ouvidoria e eu vou ter que aceitar e seguir com essa investigação ou com esse pedido que ele está fazendo. Então, sim. Bom, a Maria de Fátima já ganhou um cargo a mais lá no Hemocentro de Pernambuco, viu, Maria de Fátima? Você vai comandar aí o grupo do LGPD no Hemocentro para se adequar a essa nova lei. E se não te derem um cargo, você liga para o Góes, porque ele falou que você deve participar.
O Alexander Ferreira, Góes, ele é do Hemocentro de Ribeirão Preto. Você que vivenciou e vivencia esse processo no Hospital das Clínicas, quem deve ser o responsável pelo mapeamento das atividades das organizações? Precisamos de envolvimento de todos os setores? Mas não tenha dúvida, Alexander, né? Qual que é o melhor caso e o que nós estamos tentando fazer aqui? Eu pessoalmente, estou dando um curso, sexta-feira que vem tem um curso que eu vou dar aqui, sobre mapeamento das atividades. Então, o melhor mapeamento seria usar ferramentas de mapeamento de processos, mapear todos os processos do Hemocentro. Existem ferramentas específicas para isso, onde graficamente você vai modelando seus processos, e no decorrer desse mapeamento, você vai elencando quais são as suas atividades, quais dados você trata. Esse é o melhor mundo, né? Tá certo? Algumas pessoas, algumas empresas, organizações estão trabalhando assim, né? Aqui dentro a decisão foi, nós não podemos obrigar que todos os setores, todas as áreas, usem ferramentas gráficas para fazer o mapeamento. Então, nós estamos dando duas opções, mas aqui quem vai ou quem já está mapeando as atividades é o usuário, são as áreas. Até porque esse é um bom momento de reflexão para ele, né? Para ele ver se aquilo tudo que ele está fazendo é válido ou não, para ver se ele não está coletando informações em excesso, para ver se ele não está largando em cima das mesas prontuários de paciente com informações sensíveis ou outros documentos. Então, aqui nós estamos dando duas opções. Ou ele simplesmente entra lá num documento, faz um mapeamento e descreve as etapas daquele tratamento ou daquela atividade de dados pessoais, dizendo, passo um, eu faço isso, passo dois, eu faço aquilo, passo três, eu faço aquilo outro. Né? Ele pode fazer assim. E paralelo a isso, repito, eu pessoalmente estou dando um curso de ferramentas gráficas para modelagem de dados, e alguns setores aqui já aderiram, né? É o caso do Núcleo de Regulação Interna, da Unidade de Emergência, por exemplo, é o caso aqui do Grupo de Qualidade, eles já estão mapeando, a farmácia também, nossa, já tem todos os seus processos mapeados da melhor forma possível, através de ferramentas de modelagem de dados. Tá? Então, a resposta é sim, quem tem que mapear são as áreas. Você acha que tem algum cargo dentro de uma instituição que deva ocupar essa função de ser o responsável por fazer essa organização, Góes? Não vejo isso. Né? Aqui nós contratamos uma pessoa para cuidar desse programa especificamente, o Carlos, um colega nosso, um excelente profissional, nós contratamos. Eu descobri o Carlos, trouxe ele aqui para dentro, mas hoje eu sou encarregado de dados do hospital, não é o Carlos. Né? E por quê? Porque eu tenho muita experiência aqui, né? Dos processos, eu conheço as pessoas, eu sei a dificuldade de transitar aqui dentro, assim como vocês sabem aí no Hemocentro. Então, o que eu disse para a administração é, durante um tempo eu vou exercer esse cargo de encarregado de dados, de responsável dessas tarefas técnicas. No momento que nós sentirmos que essa pessoa está, né, familiarizada, que ela conhece a organização, os valores da organização, quem são as pessoas, né? Aí sim ela passa a assumir. Mas não tem alguém com bom trânsito administrativo e toca esse programa. Nossa, tem uma pergunta aqui da Fernanda Nogueira, eu não sei de qual é o Hemocentro, mas é um assunto interessante e eu presenciei já algumas vezes situações constrangedoras. Não foi o caso aqui do Hemocentro em Ribeirão, mas quando um doador chega ao Hemocentro, ele se identifica no balcão. A comunicação em voz alta de dados com o nome, CPF, endereço, pode ser considerada uma violação à LGPD? Eu diria que não, viu, gente? Eu estou numa atividade de tratamento de dados, né, que eu chamaria
manter os dados pessoais do doador, né? Eu estou iniciando uma atividade e nós temos que avaliar aí, nesse caso, o que eles chamam de proporcionalidade do que eu estou fazendo, né? E quando eles dizem proporcionalidade, é assim, olha, vamos olhar para a situação. Existe algum outro meio de eu fazer isso? Se existe, compensa? Vale a pena todo esse esforço? Né? Nós não podemos, então, ficar achando que tudo é violação, não, porque não é. Porque, repito, nós temos que avaliar, mas nesse caso, não. Nós temos atividades como essa aqui, dos visitantes que vêm, né, fazer visita aos seus pacientes, das pessoas que são cadastradas para adentrar dentro da instituição, e não vemos isso como um problema, né, de privacidade de dados, não. Podemos seguir tranquilo com isso. Essa pergunta é interessante da Cleusa, né? Acho que ela... Nós precisamos do consentimento do doador para envio de e-mail, mensagem, cartas, para agradecer a doação, né? Ou chamá-lo para nós. Góes, eu perdi aqui um pouco o seu sinal. Você leu a pergunta que ela fez? Eu li. Eu li. Ok, você pode responder? Eu digo o seguinte, né? A primeira preocupação nossa é que essa informação ela tem que constar na política de privacidade do Hemocentro, tá? Que é o que a gente chama de blindagem, né? Olha, lembra lá que eu falei que eu tenho que dizer como é que eu coleto seus dados, para que que eu coleto seus dados, né? Se eu deixar muito claro lá que eu coleto essas informações e que elas são imprescindíveis para manter o contato com essa pessoa, porque às vezes a gente olha sobre um prisma, mas a gente esquece de falar com outros processos, né? Por exemplo, eu estou pensando em falar com ele via e-mail só para sugerir que ele faça outras coletas, talvez, né? Mas tem um outro grupo aí que tem um interesse fundamental em se conectar comigo para dizer: olha, Wilson, obrigado pela doação, mas houve um pequeno desvio aqui nos exames que nós fizemos e você precisa retornar aqui. Então, nós vamos olhar aí essas duas situações e eu não vejo problema nenhum em manter essa comunicação, não. Eu não acho ela abusiva em hipótese alguma, tá? Mas repito, o que tem que ser pensado também é por quanto tempo nós vamos manter esses dados, porque quanto mais cresce as nossas bases de dados, maior é o problema que nós temos, né? Ou seja, quantos anos você está guardando essa informação minha aí? 20 anos já? E se você está guardando de todo mundo durante 20 anos, não era melhor apagar ano a ano? Isso precisa ser avaliado, se é possível, se a lei permite, em primeiro lugar, e se para o processo isso é benéfico, né? Porque ficar retendo isso é perigoso. Mas eu diria que isso está tranquilo, eu não preciso desse consentimento, não. O Francé faz o elogio a você, Góes. Grande amigo, parabéns. Você é um grande profissional e amigo da Fundação Hemocentro. Muito obrigado, enorme carinho aí pelo pessoal aí. Nós estamos juntos aí. A Silma Melo. É Nilde? Que bom esse encontro por aqui. Abraço a todos do Hemocentro de Uberlândia, com carinho. Maravilha. O Harrison, falando que é uma excelente palestra. Muito obrigado, A Harrison. Mara dizendo que é uma excelente palestra. Ótimo, que o A pessoal Juliana, gostou. parabéns. Vamos para mais uma pergunta aqui da Rita Bezerra. Nos hemocentros, como tratar dos dados sensíveis que não podem ser ocultados, como nome, etc.?
como proteger? Tem aí uma dezena de técnicas, tá, Rita? Uma delas, hoje, conheço lá o Hamilton, o pessoal todo aí da instituição, né? Valentim, etc., né? Primeira coisa, eles precisam observar qual é o banco de dados onde essas informações estão sendo manipuladas, tá? Os bancos de dados hoje, eles existem aí uma condição, se ele não veio assim, você pode comprar uma opção em que ele faz a anonimização dos seus dados, tá? Isso é um ponto que precisa ser discutido. O nosso banco de dados, ele tem como anonimizar os dados? Ponto. A segunda opção é o meu banco de dados, ele pode criptografar os dados? Ou seja, ele pega esses dados, submete a um algoritmo matemático, que é de conhecimento de todos, tá certo? E, inclusive, para esse algoritmo poder ser testado para ver se ele é bom. E aí, o próprio banco de dados, ele faz a criptografia dos dados. Ou seja, se eu ou um hacker qualquer entrar na sua instituição, tá certo? E acessar o dado ou conseguir entrar no banco, ele não vai ver nada. Ele vai ver um conjunto de strings e caracteres que existem lá, tá? Já existem também mecanismos de... Vocês lembram que eu falei lá atrás que tem que ter um firewall, um equipamento que fica aí na entrada do hemocentro, onde a rede USP chega... Ela se liga no firewall, esse firewall diz quem pode entrar ou quem não pode. Hoje já existem ferramentas de firewall interno na empresa. Quando eu tento acessar uma informação, o firewall olha e fala, quem está tentando acessar? É daqui de dentro. Se for, de qual computador? Esse computador está cadastrado no meu servidor de domínio? Então, assim, as proteções são inúmeras, né? Repito, são dezenas de proteções de dados sensíveis, tá? Nós só precisamos ver e analisar quais são mais custo-efetivo, quais são aquelas que cabem no nosso bolso. E uma outra coisa que eu vou te falar, a segurança da informação, ela muitas vezes é inimiga, tá? Do nosso bom rendimento nos nossos processos de trabalho. Vou dizer para vocês, com certeza, que ela acaba impactando na nossa produtividade, porque são duas coisas antagônicas, né? Mas existem vários meios aí de proteção de dados pessoais que podem ser usados, tá? Então, esses são os melhores aí, a criptografia, a anonimização, que existem ferramentas que fazem isso automaticamente, sem qualquer dor de cabeça, tá? A assessoria do HC parabeniza pela palestra. A doutora Maria Cleusa também parabeniza pela palestra. A Valéria, que é do Hemocentro de Ribeirão, também parabeniza pela palestra. Muito obrigado. Então, a pergunta do Leandro. Não sei de qual é o Hemocentro, para acesso ao data center, no cenário mais básico, seria uma biometria de controle de acesso onde ficam os servidores e banco de dados, garantindo, assim, acesso restrito de pessoal ao local? Não só aos data centers, tá, pessoal? Eu tenho visitado algumas empresas aí e eu percebo que nós aqui deveríamos evoluir muito. Eu fui numa empresa recentemente, pessoal, eu estava num setor e queria visitar um outro setor. O que aconteceu? O diretor daquela área falou, eu não posso te levar lá sem autorização do responsável. Ele abriu um ticket, tá? Abriu um ticket, a outra pessoa lá autorizou. O que eu estou dizendo é que a biometria nessas empresas, ela está em cada porta, não só no data center. Ou seja, não tem aquela história do Wilson Góes, porque tem 20 anos de casa, entrar no recursos humanos e bater na porta. Não, lá também existe biometria. E eu estive num data center. Olha o caso, alguém pegou em casa, me levou para conhecer um data center em Uberlândia, e no caminho nós pegamos mais uma pessoa dessa mesma empresa, dona do data center. Quando chegamos lá, nós fomos entrar no data center. Eu coloquei minha patinha lá, entrei. A pessoa que me levou
Colocou o dedinho dela, entrou. O terceiro foi colocar? Negativo. Não havia um ticket para ele entrar no setor. Ele imediatamente arrancou o crachá e mostrou para o segurança, que estava atrás de um vidro blindado. Olha, eu sou funcionário da empresa. Posso dizer para vocês quem é a empresa, Algar. Tá? Sabe o que o segurança falou para ele? Sinto muito, o senhor não vai entrar. O senhor não tem autorização. Então, isso não deveria ocorrer por meio de biometria ou qualquer outro meio, só no data center, mas sim nos nossos setores, né? Aqui no hospital já tem isso em vários pontos aqui, né? Dentro da possibilidade financeira, nós estamos colocando em vários pontos. A farmácia, por exemplo, você já não acessa aqui, né? Você não acessa outros departamentos que já têm esse controle. Recentemente, nós estamos colocando na TMO, né? Onde são feitos os transplantes. Mas isso tem se tornado uma realidade aí e vai cada vez mais se firmar como um controle de segurança físico. O Eduardo Vidal, que é jornalista da USP, até que ponto os dados que armazenamos nos drives por nuvem nos pertence? Se o provedor julgar suspeito, ele pode bloquear o acesso ao conteúdo armazenado? Como recorrer em caso de bloqueio? Eles já estão fazendo isso, né? O Instagram, ele bloqueou os dados do nosso presidente da República, né? Alguns posts dele, e diz por quê, né? Olha, você anda dizendo aí que esse medicamento é ou não é eficaz e as nossas políticas não concordam com isso. Portanto, essa informação sua está sendo descartada daqui, né? De novo, os dados armazenados nos drives por nuvem, eles pertencem a nós, com certeza, mas, de novo, a gente volta lá na velha política que a gente acaba não lendo, né? Eu vou dar um exemplo para vocês do Google, né? Teve um organismo internacional, que eu não vou me recordar o nome agora precisamente, ele queria usar o Google para armazenar os documentos lá daquele órgão e daqueles diretores daquele órgão de grande relevância. O estudo que eles fizeram, né, da política do Google, para ver se eles poderiam utilizar ou não, foi de 187 páginas. Né? E ao final eles chegaram à conclusão que era seguro armazenar no Google os dados daqueles diretores, daquela instituição. Né? Então, repito, nós temos que ler as políticas antes de colocar os nossos dados na nuvem, né? E se não concordarmos, não devemos armazenar. Os dados são nossos, estão lá, nós podemos peticionar via a Agência Nacional Brasileira ou da União Europeia ou de qualquer outro órgão e eles vão ter problema. Né? Assim como eu disse, a maior multa até hoje aplicada na LGPD diz respeito ao Google. Né? Ok. A doutora Eugênia, que é a coordenadora médica do Hemocentro, parabeniza você também pela palestra. Como lidar com servidores que misturam e tratam assuntos laborais em seu e-mail institucional e também no e-mail pessoal? Como então, impedir isso? Nós já estamos com uma política de uso de e-mail aqui pronta e ela vai ser, com certeza, né, o grupo que está do Hemocentro aqui conosco nessa batalha, ele está participando ativamente, nós bobeamos, esse grupo entrou posteriormente, né? Foi uma falha grave nossa, deveria estar desde o começo, né? Trabalhando aqui com a gente, mas essa política ela deixa claro, né? Eu já tive casos aqui em que eu não tinha uma política, e aí o servidor, ele saiu aqui do hospital e ele posteriormente esteve aqui no Recursos Humanos e queria acesso, né, aos dados dele. Nós negamos, mas isso já foi traduzido para uma política, que em breve, aí, nesses próximos meses, aí, no máximo mês que vem, ela vai ser implantada aqui, e obviamente vai ser implantada no meu centro também,
E lá fica muito claro que você não pode tratar assuntos, né, de ordem pessoal nos e-mails da instituição, que nós temos o direito de auditar os seus e-mails, que quando você sai da instituição, que eu não sei se vocês sabem, mas quando alguém sai do hospital, o que, que a gente faz? A gente pega aquele e-mail do Google e ele não é excluído automaticamente, ele é inativado pela ferramenta de gestão de identidade que eu falei para vocês anteriormente, né? E, consequentemente, a gente vai lá e faz um backup daquela informação. Se daqui a um tempo você me perguntar, o Marcos de Assis, para quem ele mandou e-mail, com quem ele fechou esse contrato ou não, eu recorro a essa base de dados e digo para você, ó, todos os e-mails do Marcos estão aqui. Então, essa política vai deixar isso muito claro, ela vai ser assinada por todos os nossos funcionários, ele não vai poder alegar ignorância depois, mas mais do que isso, nós vamos ter que ter um programa de treinamento aí, como esse que vocês estão fazendo aqui, maravilhoso aí, que todo mundo deveria passar por esse treinamento para saber das suas responsabilidades. Então é treinamento e política de segurança, é assim que se consegue. Góes, a Fernanda Nogueira, só relembrando uma resposta que você deu para a ouvidora lá de Pernambuco, ela só faz a afirmação de que no Distrito Federal as manifestações sobre LGPD são feitas pelos canais da ouvidoria, como você mesmo mencionou. Tem que aproveitar, Alan, né, os esforços. Alan, a lei é federal, a Lei Geral de Proteção de Dados é uma lei federal. É, nacional, tranquilo. Fernanda Nogueira, obrigado pela resposta. A Soraya. Ô, Soraya, a Soraya está preocupada com os certificados. A partir da próxima semana, você estará recebendo no seu e-mail. O mesmo que você enviou, você vai receber seu certificado. Maria de Fátima, já fez a pergunta, você foi tomar café e o Góes já respondeu, hein? Obrigado, Maria de Fátima, pelo parabéns aqui ao Góes. O Jason Lasmar, faço arquivologia na universidade. Arquivologia? É um nome que eu não tinha lido ainda na minha vida, hein? Na Universidade Federal de Minas Gerais. E no curso, o que mais é passado é a segurança dos dados de outrem, uma vez que vamos mexer com documentos. É o Jason. Ele quer comentar falou alguma coisa, Góes? Eu quero, né, assim, a gente falou muito em dado eletrônico, né, mas isso se aplica aos dados em papéis. Então, aqui no Hemocentro, a gente vai trabalhar com todos esses dados, independente do meio que ele esteja, né, um papel eletrônico, né, nós demos muita ênfase ao eletrônico aqui, porque é o que está mais na moda, etc., mas um papel também está sobre a guarda dessa lei. Né? Muito bem lembrado aí pelo Gelson. O Góes, só então reforçando aqui, Maria de Fátima, que é a ouvidora lá de Pernambuco, o Góes disse que a ouvidoria deve sim fazer parte do grupo que vai discutir o LGPD, não só aí no Hemocentro de Pernambuco, mas em qualquer outra instituição, porque certamente tem muitas informações que podem ser oferecidas e colaborarem para um aperfeiçoamento da instituição em adequação a essa lei. É aí. Wilson, que o governo do estado pela sua participação aqui na 12ª palestra. Tem mais pergunta aqui? Deixa eu ver aqui. Peraí, eu já te. A Soraya agradecendo. Muito obrigado, Soraya. Obrigado, Soraya. Você vai receber logo, logo o seu diploma. O Fernanda, sou do Hemocentro de Brasília. Parabéns ao professor Wilson Góes pela palestra e ao Hemocentro de Ribeirão Preto pela organização. Muito obrigado, Fernanda. Bom, Góes, mais uma vez, muito obrigado pela sua participação. Nos ajudou muito a compreender essa nova fase que as empresas vão começar a entrar, quer dizer, já existe desde 2018, mas ganha uma importância maior a partir de 1º de agosto,
e que todas elas possam se adaptarem a essa nova maneira de encarar a proteção de dados pessoais. Muito obrigado. Eu que agradeço, Marcos. Bom final de semana para você e que o frio passe logo. Igualmente. Um abraço. Obrigado, pessoal. Até mais. Obrigado, Góes. Bom, aqueles que participaram da palestra devem enviar um e-mail para imprensa@hemocentro.fmrp.usp.br até às 13h47, pedindo o certificado. Na próxima semana, haverá um certificado. Na próxima semana, o Luiz e o Hugo, aqui do Hemocentro de Ribeirão Preto, vão enviar os certificados para as três palestras, um único certificado. Você deve encaminhar, se não encaminhou ainda o seu pedido, o nome, a função, o Hemocentro e de qual cidade você em qual cidade você trabalha. Então, nome, função, Hemocentro e cidade. Na próxima semana, o Luiz e o Hugo começam a enviar, pelo e-mail recebido, o certificado enviado. Então, para esta sexta-feira, até às 13 horas, você pode fazer o seu pedido de certificado. Esta foi a 12ª palestra do Encontros Online no Hemocentro. É a quarto evento, completando 12 palestras. Espero que ainda em 2021 nós possamos fazer outras palestras. E como sugestão, se vocês puderem nos ajudar, nesse mesmo e-mail que você vai fazer o seu pedido para certificado, você pode fazer sugestão de temas ligados aos hemocentros, temas de interesse dos colaboradores dos hemocentros, as atividades do hemocentro. Mande sua sugestão para a imprensa, vou pedir para o Hugo reprisar, imprensa@hemocentro.fmrp.us.br. Dependendo do que você nos oferecer, nós podemos montar um novo evento, seria o quinto, com mais três palestras discutindo as sugestões enviadas. Meu muito obrigado a todos vocês, um excelente final de semana, eu espero vocês num próximo evento. Até lá.